Quanta pressa tinha o Luiz Fernando? De me dizer que a Soraya aceitou dar o divórcio, Guadalupe. É sério? Ele disse que ela disse isso. Ai, tomara que seja verdade. Pra ver se nos livramos dessa víbora e da babá dela. Calista não é tão má, não. Não? Mesmo que não estivesse com a faca de propósito, quase matou o seu Fernando. Pra defender a Soraya. Apesar disso, foi lá pedir perdão pro meu tio Louro. Só hipocrisia. Ai, Lupe, tô desconhecendo. É que você não sabe de nada, menina. Dona Calista é bruxa. Ai, ela é bruxa? É, eu a peguei fazendo bruxarias. E eu disse a Dona Vitória, mas ela disse que não tem importância. Claro que não. No meu bairro tem duas... Nas cartas é que ele entra nos trabalhitos para conseguir chambas e... Brados e sei lá quantas coisas mais. Ai, mas olha, as pessoas são normais e todo mundo trata bem. Se a Soraya tivesse dado o divórcio antes de eu dizer sim pro Vladimir... seria diferente. Mas agora é muito tarde já. Conta sobre a Vanessa, hein? Sabe, Maria, eu estou caidinho por ela e ela por mim. Pode ir em frente, Pedrinho. Olha, eu acho que a Vanessa é igual a uma princesa encantada. Tá se sentindo mal, Maria? Não. Não, não é nada. Como sempre, suas porcarias não servem pra nada, infeliz. Maria do bairro anda tão bem de saúde que foi até pra rua. Engano seu, menina. O fim está próximo. Bem próximo. Você estava na rua, Maria? Já se sente totalmente bem? Ai. O que você tem? Tô com muita dor. Ai, tô com muita dor, Vlad. Ai, eu vou morrer. Mas o que você tem, meu amor? Ai. Não sei. Ai, Vlad, aqui, aqui. Ai. Ai, sinto uma dor no estômago, não aguento, Vlad, não aguento! Os sintomas da gravidez não são dolorosos, eu sei bem disso. Bom, foi a Dona Soraya quem disse que a Maria do bairro poderia estar grávida. Não fala besteira, chame mamãe e papai, vai rápido! Ai, Vlad, vem cá! Aguente, Maria! Maria, o que é que aconteceu? Lupinha, acho que eu vou morrer agora. Disse que sente uma dor muito forte na boca do estômago, está branca que nem papel. Mas não é coisa de gravidez, não. Parece uma coisa mortal. Não. Toma isso, minha filha. O que você tem, Maria? O que foi, Maria? Tio Louro, tio, Dona Vitória, eu tô muito mal. Voltou assim da rua. Você não devia ter saído, Maria. Eu tava me sentindo melhor, tio. Achei que já tinha me curado. Beba mais água, minha filha. O que você sente? Uma dor muito forte. Está mais forte do que das outras vezes? Maria, você não está conseguindo falar? Já posso, tio. É igual aquela outra dor? Ai! Ai, é muito pior. Eu tava enjoada, eu tinha desmaiado. Até
senti uma dor no estômago, mas isso nunca tinha sentido. Ai. Temos que chamar um médico, papai. Sim, o Dr. Soares. Não, vai passar já. Temos que chamar um médico, Maria. Não é normal você ficar assim. Não, tio, deve ser uma bobagem. Não precisa de médico nenhum, é sério. Mas você se esqueceu que me obrigou a seguir as ordens do médico para que me curasse? Pois agora eu tenho que obrigar a você a se curar. Ai, está aparecendo até a imagem da morte. E acho que a senhora se enganou, dona Soraya. Não é coisa de gravidez, garanto que não. Queria que ela morresse. Tinha ouvido por aí que tinha mudado, mas eu acho que não. A senhora está fingindo. É mais conveniente você fechar a boca. Ah, pode deixar. Por acaso não somos cúmplices? Ah, vou chamar o médico. O médico? É, o que é amigo da família, o Dr. Soares. Mora perto daqui. Eu quero subir para o meu quarto. E acha que pode? Eu vou fazer força. Maria, apoie-se em mim. Ai. Eu ajudo, Vladimir. Ai. O Dr. Soares já vem. Graças a Deus ele mora perto. Ai. Para onde vou levá-la? Para o meu quarto. Eu quero deitar. Suba com cuidado, Vladimir. Ai, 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 ai. Ai. Leva lá para a cozinha. Anda. Não, não passou. Lupe, me dá um pouquinho de água, por favor. Tá, já, já, Maria. Pelas chamas do inferno, pela maldade de Perseu, Urbano Gonçalves vai ter que ser meu. Urbano Gonçalves tem que ser meu. O Dr. Soares está aqui. Como vai? Obrigada por vir tão rápido, não Dr. Soares. Não se preocupe, como vai? Ela é a paciente? É, sim. Sim, Rodrigo. Sentiu uma dor muito forte e quase desmaiou. Bom, vamos examiná-la. É verdade que Maria passou muito mal, Urbano? Parece que sim, senhor Luiz Fernando. O Dr. Soares já está com ela. O amor, o amor. O que ela tem? Ela passou muito mal. Vamos ver o que Rodrigo diz. Me disseram que Maria está muito mal. O que tem? Como ela está, Dr. Rodrigo? O que ela tem?